I wasn't there the moment you first learned to breathe, but I'm on my way, on my way. I wasn't there the moment you got off your knees, but I'm on my way, on my way. Lay down and come alive, I know you found all you're meant to be. And for now, we'll wait until the morning light and close our eyes to see. Just close your eyes to see. A tear must have formed in my eye when you had your first kiss, but I'm on my way, on my way. So leave a space deep inside for everything I'll miss, 'cause I'm on my way, on my way. Lay down and come alive, and all you found, all you're meant to be. Estou muito feliz e sou muito grato a Deus por me dar a oportunidade de viver esse amor com você, repleto de paixão, companheirismo, amizade e carinho. Eu me sinto privilegiado por poder fazer planos de uma vida inteira ao teu lado. Eu prometo retribuir esta sorte todos os dias, vivendo para te fazer feliz. Te amo muito, minha esposa. Pedro, esse será sem dúvida um dos dias mais felizes da minha vida, mas não menos importante do que todos os outros que vivi ao seu lado e que ainda viverei. Afinal, com você eu aprendi muito sobre o mundo, sobre a vida e sobre mim mesma. Ao seu lado eu descobri o amor e aprendi que amor não é sorte, não é acaso. Amor é dedicação, é cumplicidade, é respeito e é entrega. Esse amor já cumpriu importantes missões em nossas vidas. Nos tornou pessoas melhores, mais fortes, mais felizes. Nos deu amigos, novas famílias. Nos levou a lugares inesquecíveis. E tenho certeza de que nosso amor ainda nos levará mais longe. Nos fará viver outras grandes histórias. Nos trará fortes emoções, muitas conquistas e uma linda família. Amo você intensamente e prometo te fazer feliz pelo resto das nossas vidas. Come out and wait, 'cause I'm on my way, on my way.